Essa planta que eu apresento para você é a couve-manteiga, então compartilha com seu amigo e se inscreva no meu canal. Olha que couve-manteiga bonita, couve-manteiga orgânica. E como que você faz para ter isso daqui? A partir das sementes. Compre um pacotinho de semente assim, compra no supermercado, custa em torno de R$2 e você coloca as sementes na terra. Muito fácil de você ter. Você pode fazer adubação orgânica com água de arroz ou água da borra do café. E tá aqui, ó, couve-manteiga orgânica, livre de agrotóxicos na sua casa. Faça essa experiência, plante couve-manteiga na sua casa e tenha couve-manteiga orgânica. Compartilhe com seu amigo e se inscreva no meu canal então.